Há quase três anos, a Igreja São Benedito está assim, de portas fechadas. Cenário que ocorre desde que um dos elementos que adornam a torre caiu durante uma obra de manutenção. Mas somente três anos depois é que o IFAM autorizou a obra, após liberação de um laudo técnico de avaliação. De acordo com o superintendente do Instituto, a obra deverá acontecer em duas etapas: que consistem nos reparos de engenharia e, em seguida, no restauro. Essas obras, elas compreendem uma etapa, né, basicamente, da parte estrutural de engenharia e a outra etapa, que diz respeito à recuperação, restauro da porta e do forro. Né? Ah, foi autorizada no dia 1 de março. Segundo o superintendente, a previsão é de que a obra seja entregue no prazo de até 120 dias. Ele ressalta que o acompanhamento do Instituto e a intervenção do mesmo em obras de locais tombados, como é o caso da igreja, são fundamentais para a preservação destes patrimônios. Muitas vezes a, o IFAM é cobrado pelo seu rigor, pela maneira em... Com que ele lida, né, os seus técnicos lidam com os projetos de restauração. Mas isso é uma garantia né, de que ah, o patrimônio do povo brasileiro vai ser preservado, se encontra preservado. A obra é aguardada há anos e com muita expectativa por fiéis e por membros da igreja. Diante disso, o pároco Frei Chagas. Conclama a população para ajudar. Todo teresinense conhece essa igreja. Muitos participaram, fizeram sua missa de formatura nesta igreja. Muitos se casaram aqui. Muitos foram batizados aqui. Todas as pessoas que passam por aqui entravam na igreja, sentavam um pouquinho, rezavam, descansavam. Ou seja, era um lugar de aconchego, de encontro do teresinense com o Senhor Jesus. Mas logo, logo, com certeza. Nós estaremos com nossa igreja aberta. Contamos com você. Nos ajude. Você também faz parte deste grande projeto da reforma da nossa igreja.